pessoal, estou aqui em Porto Seguro. Hoje estou aqui em Porto Seguro. Já passei uns dias aqui em Porto Seguro. Já passei muito, já viajei muito aqui. Já visitei muitos lugares aqui top. E neste vídeo vou falar para vocês o que fazer aqui em Porto Seguro. Tem muitas coisas para fazer aqui que para mim não vale a pena, não compensa. Tem muitos lugares aqui famosos que para mim não é nada. Vou falar para vocês o melhor lugar aqui de Porto Seguro é Arraial da Ajuda. É o melhor lugar que tem aqui. Que é a vila, que é o centro, que é o centro histórico e também as praias. O primeiro ponto mais importante que eu gostei mais, o melhor lugar aqui de Porto Seguro é a vila de Arraial da Ajuda, o centro de Arraial da Ajuda e o centro histórico. A igreja, o centro histórico, as lojas, os bares, restaurantes, são top lá. Shopping, lojas, tudo lindo. Praça. É o primeiro lugar que você... da minha lista, que eu vou falar hoje sobre o que fazer aqui em Porto Seguro. Você tem que visitar Arraial da Ajuda. É o melhor lugar que tem aqui, top. O centro histórico e as praias. Vou mostrar para vocês aqui o centro histórico, vou mostrar para vocês as praias. É a melhor praia, então deixa o seu like aqui, inscreve no canal, vamos ouvir. Vou mostrar para vocês a vila de Arraial da Ajuda, o centro histórico, igreja, tudo. Então pessoal, aqui é o centro de Arraial da Ajuda. Aqui nessa rua tem muitas lojas, é cheio de lojas. É uma rua bem bonita, bem legal. Top. Essa rua é bem bonita, bem linda. E ali tem um centro histórico atrás. Então isso é que você tem que fazer aqui em Porto Seguro, visitar aqui Arraial da Ajuda, o centro de Arraial da Ajuda e o centro histórico. Ali fica o centro histórico, as igrejas, os monumentos. Gente, bem legal aqui. Essa praça aqui bem legal. Aqui é bem simples, não tem prédio, só casinhas assim, bem bonitas, bem pintadinhas aqui. Aqui fica uma praça, tem uma praça aqui. Arraial da Ajuda é muito bonito, pessoal, muito top. É muito bom mesmo. E é um distrito, Arraial da Ajuda é distrito de Porto Seguro, pertence a Porto Seguro. Só que fica do outro lado da ilha. Fica longe do centro de Porto Seguro, fica do outro lado da ilha. Para chegar aqui você tem que vir de balsa. Olha aqui, pessoal. Que é bem bonito. Dá para descer lá embaixo ali, gente. Eita. Bonita que essa. Bonita essa escada aqui. A escada é bem bonita. Arraial do Turismo. É isso aí, pessoal. Arraial da Ajuda é muito bom. É um lugar que você tem que visitar aqui. É um porto seguro. Aqui tem isso. Bem top. Tem essa igreja aqui, bem famosa, aqui na Arraial da Ajuda, igreja bem top.
Bom, pessoal, eu tô aqui em Coroa Vermelha. Essa rua é bem famosa aqui. Tá tudo molhado aqui, olha, choveu ontem. Quer dizer, choveu hoje, choveu ontem, chove todos os dias aqui. Olha aqui. Tá chovendo todos os dias. Aqui fica 15 km de Porto Seguro. Chegamos à praia, tem essa praça aqui bem famosa. Bom, pessoal, aqui é Caminho de Moisés. Aqui é em Coroa Vermelha. Isso acontece quando a maré está baixa. Aí você pode entrar. Você pode andar aqui no meio do mar. Todas as manhãs acontece isso, entendeu? Aqui em Coroa Vermelha. O mar abre e a pessoa anda no meio. Isso a gente chama de Caminho de Moisés. Aqui em Coroa Vermelha. É muito bonito aqui. Então a pessoa... Muita gente caminhando aqui no meio da praia. À tarde, a maré enche de novo e tudo fica como antes. Aqui é muito bonito, muito top. Coroa Vermelha é uma vila bem bonita que pertence a Cabrália. Muito top. Pessoal, vou comer coco aqui em Trancoso. Vou comer coco aqui. Eu bebi duas águas. E agora vou comer coco. Olha ali, muito coco, pessoal. Muito mesmo. Aqui nessa lanchonete. Estou numa lanchonete aqui. Dois cocos, bebi água. Agora vou comer a carne. Pessoal, aqui. Esse é o caminho que você vai ter que andar para chegar na praia, se você vir a pé. E aqui é tudo, a estrada aqui é de terra. Não é cacetado não, tudo de terra aqui. Aqui tem muita natureza mesmo. Então você, ali, lá em cima fica a vila de Trancoso, lá em cima. Trancoso, a vila fica lá em cima, a praia fica aqui. Entendeu? Olha ali. Estrada de terra. Você tem que andar muito. Bom, pessoal, chegando aqui na praia, aqui em Trancoso. Tem essa pontinha aqui. Porque tem
Aqui é só mata, entendeu? E tem muita água aqui perto da praia, olha. Então, e entrada, tem muitas entradas, só que fica longe uma da outra. Aqui tem uma entrada praia, aí não tem, outra entrada fica longe, outro lado fica longe, porque é só mata aqui. Mas já tem uma entrada ali, mas você, se você não conhece, você não vem. Aqui uma entrada na praia, vou entrar aqui numa praia. Chegando aqui na praia, no Trancoso, gente, fazendo muito vento aqui. Muito, ventando muito aqui. Pessoal, vou fazer o voo aqui com o drone, Mavic Air 2, vou fazer o voo aqui com o Mavic Air 2, aqui na praia. Estou aqui em Trancoso, aqui no Porto Seguro, estou aqui em Porto Seguro, é na praia aqui em Trancoso. Então vamos fazer aquele voo com o drone top, quadrilha. Olha que praia linda, gente. Muita praia aqui. Tem muita praia, 90 km de praia, 90 km de praia. Estou aqui na praia, aqui no Trancoso, aqui tem muita praia. Vou fazer aquele voo com drone top, gente, top linha. Vou mostrar a imagem para vocês de cima. Bom, pessoal, aqui na praia. Olha como que é aqui. Está tudo fechado aqui. Ali tem pessoas ali, mas vou sair aqui, vou para a cidade, vou para a vila de Trancoso, daqui vou para a vila de Trancoso. Tem muitas, é muito chão, pessoal, tem que andar muito. Olha como é que é aqui, ali muita água, gente. Tem uma casa ali. Tem que ir pra Trancoso. Eita, quase caí mesmo. É isso aí, pessoal. Outra coisa que você pode fazer também em Porto Seguro é andar de balsa. E já mostrei para vocês o Trancoso, que é um dos pontos turísticos mais famosos e de Porto Seguro. Já mostrei para vocês a Real da Ajuda, que é uma vila muito top, as praias. Agora vou mostrar para vocês a balsa. Uma das coisas que você pode fazer em Porto Seguro é andar de balsa. Aqui é a balsa. A balsa você paga só quando você vai de Porto Seguro para Apaga Fogo. Quando você volta, você não paga. Então, aqui eu tava indo pegando
a balsa, eu ia pegar a balsa aqui. Só que na ida você paga, na volta você não paga. Uma coisa muito legal também para você fazer aqui em Porto Seguro é andar de balsa para atravessar o rio, o mar. Você paga R$5,40. Se você não é residente, se você é residente, você paga R$2,50. Você paga só na ida, a volta você não paga. Você paga de Porto Seguro para Apaga-Fogo. De Apaga-Fogo para Porto Seguro você não paga. Um lugar que você tem que conhecer também em Porto Seguro é a Vila de Porto Seguro. É o centro de Porto Seguro. E também, aqui é o centro de Porto Seguro. Você tem que conhecer também. É o centro de Porto Seguro. E também, outro lugar que você tem que conhecer também é o centro histórico. Vou mostrar para vocês um pouco do centro de Porto Seguro. Depois vou mostrar para vocês o centro histórico de Porto Seguro. Em Porto Seguro não pode ter casa com mais de 2 pisos. Mas não é esse aqui, outro ônibus, mas de para si. É ônibus Barra Marres. Você pega do outro lado ali, na rua de descobrimento. Aqui em Porto Seguro, as casas não é máximo 2 pisos. Você não vê nenhuma casa aqui com mais que 2 andares. Olha, três andares. Térreo e 1 piso de cima. Máximo que tem aqui. Você não pode. É proibido. Você não pode construir casa com mais de 2 pisos. Você fala que aqui é o centro da humanidade. Centro histórico da humanidade. Que é. Não pode. Tem aqui uma cidade histórica também. Pode construir casa com mais de 2 pisos. Esse ônibus não vai. Um desses ônibus que vai para a praia. Aqui é o centro da cidade, entendeu, pessoal? Aqui é o centro da cidade. O centro turístico é o centro mais caro da cidade. E aqui é o centro da cidade de Porto Seguro. Bom, pessoal, estou aqui no Porto Seguro. Cidade histórica. Centro histórico, cidade alta. Ali. Bom, pessoal, aqui no centro histórico, ou cidade alta, tanto faz, passeando aqui, muito passeio. É que aqui é um lugar muito visitado, entendeu? Todo mundo aqui, você só vê turistas aqui. Tem muita gente vindo aqui visitar esse lugar. Então é um ponto turístico muito importante. Aqui são três praças, mais ou menos 3 igrejas. E é mais ou menos isso. Essa aí é a milésima. Centésima não, milésima. Eita! Thank you.
Bom, eu tô aqui na cidade histórica, aqui em Porto Seguro, aqui é o bairro Alto, ou Cidade Alta. Tô aqui numa igreja, uma das igrejas que são muito visitadas aqui. Essa é uma das igrejas muito visitadas aqui na cidade de Porto Seguro. Olha ali. Uma igreja bem simples. Aqui tem três igrejas aqui, nesse bairro Alto, que é a Cidade Alta. Aqui é o centro histórico da cidade. Tem outro centro histórico aqui também. Tem o centro onde estou hospedado, que é o centro turístico, e tem esse centro histórico. Essa é uma das igrejas assim, muito visitadas aqui.